Já que você não vai trabalhar hoje à noite e nem eu vou trabalhar hoje à noite, a gente podia não trabalhar hoje à noite juntos. O que eu tava tentando dizer é que você quer sair comigo hoje à noite? O quê? O que houve? Está envolvido nisso? Uma coisa instável e perigosa e temos que conseguir... Os farão um bolinho, sabe? É, e... um presentinho pra mim no trabalho e foi... foi bem legal. Oi, tio Phil! Como é que vai? Quer parar de me seguir? Pensei que eu soubesse. Agora eu não estou certo. Acho que você está um tanto confuso. Timão? Pumba? O que estão fazendo aqui? Ora, ora, ora. É verdade mesmo. Temos uma linda garota nessa casa. Por que eu vou ser maior do que todos eles? Eu, Naruto, o próximo Hokage, uma linda ninja. As pessoas vão parar de me desprezar e olhar pra mim. Volta o cão arrependido com suas orelhas tão fartas. Oi, mãe. Tchau, mãe. Mas que oferta tentadora. Pode ser difícil de acreditar, mas eu vou ter que recusar. Talvez outra hora, tá? Deus desceu do céu e desviou as malditas balas. Não faça isso. Não menospreze esta coisa. O que aconteceu aqui foi um milagre. Não reconhece um herói quando vê um? É o Rico. Ele é o melhor caçador de recompensas do território.